Senhoras e senhores, internautas, ouvintes da Rádio Municipalista, boa noite. Boa noite especial aos rotarianos aqui presentes. Em nome do nosso sempre governador, Marco Golense, queria saudar a todos os presentes em seu nome. Solicito ao senhor secretário que faça chamada senhores vereadores para a sessão ordinária de 23 de fevereiro do ano 2015. Boa noite a todos. Vereador Curumim. Presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Valmir Reis. Presente. Vereador Carreira. Presente. Vereador Fernando Carmone. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereador João Elias. Presente. Vereador Lelo Pagani. Presente. Vereador Reinaldinho. Presente. Vereadora Rosiello. Presente. E vereador Fontão. Presente. Com a presença de dez dos senhores vereadores e havendo o número legal, sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos. Está em votação a ata da sessão ordinária realizada no dia 19 de fevereiro do ano 2015. Os vereadores, estiverem de acordo com a mesma, permaneçam como estão. Está. Aprovada. Gostaria ainda de registrar a presença do vereador Fernando Carmone. Solicito ao senhor secretário que anuncie as correspondências recebidas. Da Prefeitura Municipal para os vereadores Isaías Colino, Fontão Curumim, João Elias, Carlos Trigo Lelo Pagani, Carreira Valmir Reis e vereadora Rosielo.

Informando que o vereador Fernando Aparecido Carmone, do partido do PSDB, do PSDB, permanecerá como líder do governo nesta Câmara Municipal. Solicita ao senhor secretário que anuncie os projetos que deram entrada na presente sessão. Questão de ordem, senhor presidente. Tenho a palavra pela ordem, do vereador Carlos Trigo. Gostaria de consultar esta presidência se o Partido dos Trabalhadores enviou algum ofício a esta casa sobre a liderança da bancada. Até o momento, vereadora, a nossa secretaria não é, é, acusou o recebimento por parte do Partido dos Trabalhadores nessa casa. Muito obrigado. Projeto número 6 de 2015, de iniciativa do Prefeito Municipal, que revoca o inciso 3 do artigo 2º da Lei número 4.827, de 4 de setembro de 2007, que destina receitas relativas ao imposto sobre a propriedade territorial rural, ITR, repassadas do Governo Federal e arrecadadas no próprio município ao Fundo de Desenvolvimento Rural Sustentável. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da proposição final dos requerimentos apresentados pelos senhores vereadores na presente sessão e que dependem de votação. Lembro que conforme disposto no regimento interno, os requerimentos serão lidos e aprovados em bloco. Caso haja intenção de discutir algum dos requerimentos, a manifestação deverá ocorrer no ato da leitura da matéria, cuja discussão será no final do expediente. Questão de ordem, presidente a palavra pela ordem vereadores Isaías Colino. Senhor presidente, eu gostaria que o senhor consultasse a secretaria e como líder da bancada, que se possível fosse disponibilizado aos vereadores do PSDB cópia do relatório de vista do primeiro projeto de ordem do dia da sessão ordinária. Será providenciado acatando o pedido de Vossa Excelência, será providenciado à mesa de todos os senhores vereadores a cópia do relatório do referido pedido de vista. Requerimento número 48/2015. Vereadores Elo Pagani, Carlos Trigo, Fontão e João Elias, presidente da Câmara Municipal, solicitando a realização de uma audiência pública para debater a campanha da Fraternidade 2015, com enfoque no tema Fraternidade e Sociedade, e o lema Eu Vim para Servir. 49 de 2015, vereador Carlos Trigo, ao secretário Municipal de Obras e Serviços Municipais. Solicitando informar sobre a possibilidade de realizar a Operação Tapa Buracos em todas as ruas e avenidas da Vila Maria que necessitem desse tipo de serviço. 50 de 2015, vereador Carlos Trigo, ao prefeito municipal, solicitando informar sobre a possibilidade de implantar uma academia ao ar livre, dotada de aparelhos de ginástica e de toda a infraestrutura necessária. Dentro da área onde está instalado o Hospital Psiquiátrico. Que o questão de ordem, senhor presidente. Professor Cantito de Moura Campos. Desculpa, desculpa, desculpa. Tem a palavra pela ordem, vereador Carlos Trigo. É, eu solicitaria que esse requerimento de número 50 fosse lido na íntegra, senhor presidente. Regimental, pedido de Vossa Excelência, solicito à senhora secretária que providencie a leitura. Requerimento 50. Sessão Ordinária de 23 de 2 de 2015. Excelentíssimo senhor, presidente da Câmara Municipal. Considerando que a prática regular de atividades físicas traz diversos benefícios para a saúde, além de reduzir o risco de doenças crônicas, tais como diabetes, hipertensão, obesidade, doenças cardíacas, entre outras. Considerando que este vereador foi procurado por colaboradores do Hospital Psiquiátrico, professor Cantido de Moura Campos, que Acreditam que a implantação de uma academia ao ar livre dentro da área do próprio hospital traria diversos benefícios para os internos, muitos deles já idosos. Considerando que se houvesse uma academia ao ar, a, ao ar livre dentro da área do referido hospital, esta favorecia o convívio social dos 52 moradores existentes, oriundos do hospital psiquiátrico. E manicômios, e oito com residências terapêuticas, que com a realização de atividade física poderiam inclusive ter sua medicação e até mesmo seu tempo de internação diminuídos. Considerando que a implantação das chamadas academias ao ar livre em praça pública deste município vem trazendo os bons resultados no tocante ao incentivo da prática de atividades físicas, bem como favorecendo o convívio social entre os diversos moradores da localidade. Assim requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal João Corineto, solicitando nos termos da lei orgânica do município, informar sobre a possibilidade de implantar uma academia ao ar livre, dotada de aparelhos de ginástica e de toda a infraestrutura necessária, dentro da área onde está instalado o hospital psiquiátrico Professor Cantídio de Moura Campos, visando proporcionar, proporcionar aos internos do referido hospital uma melhor qualidade de vida, favorecendo o convívio social e a prática regular de esportes. Plenário: Vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 23 de fevereiro de 2015, Vereador Autor Carlos Trigo. Requerimento número 51 de 2015, vereador Carlos Trigo, ao prefeito municipal, solicitando informar sobre a possibilidade de instalar com urgência grade de proteção no, no amplo bueiro localizado de fronte ao número 609 da Rua Expedicionário Almirios Bernardes, na Vila Maria. 52 de 2015, vereador Isaías Colino, coordenador nacional do exame de ordem unificado, solicitando autorização para a realização do exame de ordem dos advogados do Brasil no município de Botucatu. 53, 2015. Questão de ordem, presidente. e a palavra pela ordem, vereador Carreira. Gostaria que o requerimento 54, 2015, de minha autoria, fosse lido na índice de reivindicação 53, Posterior ao 53, acatando o pedido de Vossa Excelência, o 54 será lido na íntegra como requerido por Vossa Excelência. Requerimento 53, 2015, autoria do vereador Isaías Ascolino, ao secretário municipal de obras e serviços municipais, solicitando informar sobre a possibilidade de realizar o recapeamento asfáltico da rua José Tiago no Jardim Panorama ou, em caso negativo, executar a operação Tapa Buracos. Em destacada via pública. Requerimento número 54, sessão ordinária de 23 de 2 de 2015. Excelentíssimo senhor, presidente da Câmara Municipal, considerando que as creches do município funcionam até às 17 horas, considerando que muitos pais devido. A problemas de trânsito ou outras dificuldades, acabam se atrasando para pegar seus filhos em destacado horário, gerando alguns conflitos. Considerando que visando solucionar essa questão, as creches poderiam funcionar até as 18 horas, ou então ter uma tolerância, to, tolerância até as 17h30. Requeremos, depois de cumpridas formalidades regimentais ouvido o plenário, seja oficializado à Secretaria Municipal de Educação, Alessandra Luquez de Oliveira, solicitando que nos termos da lei orgânica do município, informar sobre a possibilidade de estender o, o funcionamento das creches municipais até às 18 horas ou oferecer uma tolerância até às 17:30, visando beneficiar os pais que encontram dificuldades em pegar seus filhos às 17 horas plenário, vereador Laurindo Desidoro Jaqueta, 23 de fevereiro de 2015, vereador Carreira questão Lorde de ordem, presidente. senhor presidente tem a palavra pela ordem, vereador Rosielo, vereador Fontão, abriu aqui mão da sua obrigada, eu quero cumprimentar o vereador Carreira e pedir para que a, a possa assinar juntamente essa matéria consulto o autor, vereador Carreira a matéria está à disposição da nobre vereadora Rosielo e aos demais vereadores, porque acho uma reivindicação justa e essa casa sempre está ao par do sofrimento dos pais que no dia a dia tem ocorrido esse fenômeno nas creches. Está à disposição de todos os vereadores. Requerimento número 55, de 2015. Vereador Fernando Carmone. É o secretário Municipal de Mobilidade Urbana solicitando informar sobre a possibilidade de implantar vagas de carga e descarga na rua Amando de Barros em frente ao número 1010. Na Avenida Leonardo Vilas Boas, em frente ao número 2562. E na Avenida Dom Lúcio, em frente ao número 76. 56 de 2015. Vereadores Valmir Reis e Carreira, ao gerente-geral da Caixa Econômica Federal. Que solicita... eu ordem, presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Carreira. de mental força, eu gostaria de fosse lido na íntegra também a matéria. Pede mental pedido de excelência, solicito ao senhor secretário que proceda à leitura na íntegra do, requerir, do requerimento. Requerimento número 56, sessão ordinária de 23 de 2 de 2015, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, considerando que moradores de bairros como Santa Elisa, Marajoara, Jardim Riviera, Árvore Grande e Santa Mônica têm que percorrer uma longa distância até a agência bancária ou casa lotérica mais próxima, considerando que a implantação de uma casa lotérica nas dependências do shopping em Botucatu beneficiaria a população dessas localidades e também Fre frequentadores do empreendimento que envolve cerca de 10 mil pessoas. Requeremos, depois de cumpridas formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado o gerente-geral da Caixa Econômica Federal, Fábio Simeone, solicitando informar a possibilidade de instalar uma casa lotérica nas dependências do Shopping Botucatu. Plenário: o vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 23 de fevereiro de 2015. Vereadores Valmir Reis e Vereador Carreira. Requerimento número 57, vereador Autor Lelo Pagani ao é Prefeito Municipal de Botucatu, solicitando informar sobre a possibilidade de realizar estudos visando a construção de uma nova rodoviária no entroncamento das rodovias que passam ao redor de Botucatu. 58 de 2015, vereador Carlos Trigo, ao prefeito municipal solicitando informar sobre a possibilidade de implantar uma rampa de acessibilidade nas proximidades do cruzamento da Avenida Santana com a rua Pinheiro Machado. 59 de 2015. 78, presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Carreira. Pediria que fosse lido na íntegra o, o requerimento 59 2015, de 2015 e requerimento ao voto. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura do requerimento 59-2015. Requerimento número 59, sessão ordinária de 23 de 2 de 2015, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal, considerando que o movimento de veículos é intenso no cruzamento entre a rua Estélio Machado Loureiro e o elevado Bento Natel, considerando. Que, devido a esse intenso tráfego de veículos, é praticamente impossível cruzar o estado local. Requeremos, depois de cumpridas formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado o Excelentíssimo Senhor Prefeito Municipal de Botucatu, João Corineto, e ao Senhor Secretário Municipal de Mobilidade Urbana, Engenheiro Vicente Silvio Ferraldo, solicitando, nos termos da Lei Orgânica de Botucatu, informarem sobre a possibilidade de instalar semáforo no cruzamento entre a rua Estélio Machado Loureiro e o elevado Bento Natel a fim de disciplinar o tráfego de veículos no local evitando desse modo acidentes. Plenário Vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 23 de fevereiro de 2015. Vereador autor, Vereador carreira. Pela ordem, presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Lelo Pagani. Parabenizar o vereador Carreira, também já recebi essa demanda é, e, e parabenizar, por V. excelência ter colocado no papel oficializado essa demanda. Então, é, eu gostaria de assinar em conjunto até para fortalecer ainda mais essa matéria. Parabéns. Consulta ao autor da matéria, vereador Carreira. Agradeço o apoio do novo vereador, a matéria do de Vossa Excelência e dos demais vereadores que viram atinar a propositura. Requerimento número 60 de 2015. Vereadores Fernando Carmone, e Valmir Reis, ao secretário municipal de governo, solicitando que informe sobre a possibilidade do Poder Executivo Municipal elaborar estudos visando a implantação de uma Praça da Juventude com todos os equipamentos necessários para promover o lazer, esporte cultura e integração das famílias da região compreendida pelos bairros Jardim Brasil e Jardim Peabiru, bem como de todos os botucatuenses. 61 de 2015, vereador Reinaldinho, ao prefeito municipal, solicitando informar sobre a possibilidade de efetuar o posteamento e a devida iluminação no acesso que faz a ligação da estrada municipal José Ita Lubac ao Centro de Atendimento Socioeducativo ao Adolescente, Fundação Casa. 62 de 2015, vereador Reinaldinho, solicitando ao prefeito municipal solicitando informar sobre a possibilidade de dotar a rua Pinheiro Machado nas proximidades do Rio Tanquinho com iluminação pública 63/2015 vereador Renaldinho ao prefeito municipal solicitando informar sobre a possibilidade de efetuar a construção de sanitários públicos na praça José Potings po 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 e na Praça Professora Isaura de Camargo, no conjunto habitacional Humberto Populo 64 de 2015, vereador Reinaldinho ao prefeito municipal solicitando informar sobre a possibilidade de substituir as atuais lâmpadas de mercúrio pelas lâmpadas de vapor de sódio para deixar as ruas Lourenço Michelucci e José Ravagnani. E outras imediações localizadas no bairro, nas proximidades da Unifac, com maior claridade no período noturno, deixando a região mais segura para os moradores. Requerimento número 65 de 2015, vereador Reinaldinho, ao prefeito municipal, solicitando informar sobre a possibilidade de construir galeria de águas pluviais na rua Maria Joana Félix Diniz, na Vila Operária. Que canaliza uma, um grande volume de água para a rua Armando Oguinibene. 66 de 2015, vereador Valmir Reis, ao prefeito municipal, solicitando a possibilidade de implantar uma creche para idosos no Jardim Brasil. 67 de 2015, vereadores João Elias e Fontão, ao secretário municipal de Obras e Serviços Municipais, solicitando informar sobre a possibilidade de construir canaletas. Para o escoamento de águas de chuva na rua Marco Bravim, esquina com a rua Mirabel Camargo Pacheco, no conjunto habitacional Clemente Jorge Roncari, Coab 5. 68 de 2015, vereadores João Elias e Fontão, ao secretário municipal de Obras e Serviços Municipais, solicitando-os informar sobre a possibilidade de efetuar a construção de calçadas para, para passeio público na rua Alice Canola Neres e Rua Ulisses Rossi Grace no conjunto habitacional Joaquim Vernini. Requerimento número 69 de 2015, vereadores Isaías Colino, João Elias e Fontão, ao secretário Municipal de Obras e Serviços Municipais, solicitando informar sobre a possibilidade de realizar o recapeamento asfáltico da Rua Coronel Fonseca, no sentido Avenida Doutor Vital Brasil, Recanto Azul. 70 de 2015, vereador Carreira, ao secretário municipal de obras e serviços municipais, solicitando informar sobre a possibilidade de realizar limpeza e capinação de toda a extensão da Avenida Monumental, localizada no Parque Convívio. Questão de arte, presidente. Tem a palavra pela ordem vereadores vereador Isaías Se for regimental, gostaria que o próximo requerimento, 71 2015, fosse lido na íntegra. É regimental, pedido de Vossa Excelência, solicito ao senhor secretário que proceda a leitura na íntegra do referido requerimento. Requerimento número 71, sessão ordinária de 23 de 2 de 2015. Excelentíssimo senhor, presidente da Câmara Municipal, considerando que o tráfego de veículos. Na Avenida Dante Delmanto é intenso, considerando que referida Avenida recebeu melhorias em sua infraestrutura recentemente, considerando que ainda assim se faz necessária a construção de novos dispositivos, como uma nova rotatória já prevista pelo planejamento do governo de fronte à concessionária Honda na referida Avenida, considerando. Que a referida rotatória, quando implementada, criará uma nova possibilidade de interligação para os bairros Jardim Itamaraty, Real Parque Continental, Eldorado, Cambuí, Eixo Universal, bem como conferirá acesso rápido desses bairros à rodovia de nossa cidade, considerando que a construção de referida rotatória certamente irá melhorar o fluxo de veículos em destacada avenida. Requeremos, depois de cumprir as formalidades regimentais ouvido o plenário, seja oficiado o excelentíssimo senhor Prefeito Municipal João Curineto e secretário municipal de obras e serviços municipais André Luiz Pérez, solicitando que nos termos da lei orgânica do município informe quando será construída a rotatória na Avenida Dante de à concessionária ronda Plenário vereador Laurindo Exidoro Jaqueta, 23 de fevereiro de 2015. Vereador Autor Isaías Colino. 72, 2015. Vereador Isaías Colino. Ao Secretário Municipal de Segurança e Direitos Humanos, solicitando informar sobre a possibilidade de instalar câmeras de segurança para monitoramento da pista de skate localizada no bairro Secap. 73, 2015. Vereador, é, presidente. Tem a palavra pela ordem, vereador Léo Pagani. Por regimental, gostaria que fosse lido na íntegra. Regimental, pedido de V. Excelência, solicito ao senhor secretário que proceda à leitura na íntegra do requerimento 73, barra 2015. Requerimento número 73, sessão ordinária de 23 de 2 de 2015, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal considerando que o esporte em geral em todas as modalidades merece e deve ter total respaldo do poder público, que por sua vez deve oferecer todas as condições para seu desenvolvimento. Considerando que a lei de incentivo aos esportes é importante para ajudar atletas a custearem suas carreiras e é tão abrangente que poderá ajudar na formação de equipes de futebol, vôlei, basquete, Dentre outras modalidades esportivas disputadas em equipe ou individualmente. Considerando que existe a possibilidade de nossa cidade obter recursos com a Lei Paulista de Incentivo ao Esporte, que permite às empresas abater até 3% do ICMS, para financiar projetos esportivos até o limite de 1 milhão de reais, considerando que com esse mecanismo de financiamento ao Esporte, ao esporte Botucatu, incentivará as atuais e novas gerações de atletas. Assim requeremos, depois de cumpridas as formalidades regimentais, ouvido o plenário, seja oficiado ao excelentíssimo senhor prefeito municipal de Botucatu, João Curineto, solicitando que a prefeitura de Botucatu utilize como forma de incentivar a prática esportiva em nosso município a lei paulista de incentivo ao esporte. Permite às empresas abater até 3% do ICMS para financiar projetos esportivos, até o limite de 1 milhão de reais. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 23 de fevereiro de 2015, vereador Autor Lelo Pagani. 74 de 2015, vereador Lelo Pagani, ao secretário municipal de Mobilidade Urbana. Solicitando informar sobre a possibilidade de instalar ponto de parada de ônibus na Avenida Leonardo Vilas Boas, nas proximidades do número 2084. Requerimento número 75 de 2015, autoria do vereador Curumim, ao senhor governador do estado de São Paulo, solicitando por meio da Secretaria Estadual da Agricultura, informar sobre a possibilidade de implantar o programa Melhor Caminho na estrada municipal Milton de Barros Castanheira, estrada do Chaparral, no distrito de Rubião Júnior. Questão de, de ordem, ordem senhor presidente. Questão de ordem. Pode... Pode ir, por favor. Tem a palavra, pela ordem, vereador Valmir Reis. Presidente, eu queria te dar os parabéns e dizer para você que eu tive com o secretário hoje, aqui em Botucatu, através do deputado Fernando Cury, e eu gostaria de assinar junto com você essa matéria e até, se for preciso, nós entregar em mão do secretário. Eu agradeço... Que está de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Carreira. Quero parabenizar a Vossa Excelência, reconheço o problema daquele pessoal e gostaria também de assinar o um requerimento junto com a Vossa Excelência. Eu agradeço o apoio de todos os senhores vereadores. Queria destacar aqui o vereador Valmir Reis. É importante a sua assinatura, tendo em vista o próprio secretário de Agricultura do Estado de São Paulo, é do seu partido, tem um grande estreitamento de vínculo com a vossa excelência. Tenho certeza que nós iremos fazer um trabalho positivo, não só em melhoria dessa estrada em questão no requerimento, mas em outras estradas rurais importantes, escoamento agrícola no município de Botucatu. Tem autorização os nobres vereadores e todos aqueles também que queiram fazer parte da referida matéria. Requerimento número 76/2015, autoria dos vereadores Curumin e Valmir Reis. Ao secretário municipal de mobilidade urbana, solicitando informar sobre a possibilidade de aumentar o número de ônibus de transporte coletivo que atende o distrito de Rubião Júnior. 77 de 2015, vereador Curumim, ao prefeito municipal, solicitando implantar um seguro de vida em grupo para os guardas municipais em atividade. 78 de 2015, autoria dos vereadores Curumim e Valmir Reis ao secretário municipal de obras e serviços municipais solicitando que informe sobre a possibilidade de realizar a desobstrução das canaletas de concreto localizadas na estrada vicinal Cid Soares, mais precisamente no trecho compreendido entre o distrito de Vitoriana e o bairro Vila Real da Barra Bonita, bairro da Mina. 79 de 2015, vereador Lelo Pagani ao secretário municipal de obras e serviços municipais e ao gerente de contas do Poder Público da CPFL, solicitando informarem sobre a possibilidade de realizar diversos serviços de manutenção na rua Pedro Paniguel, como poda de bambus, limpeza de terreno baldio em frente à residência do número 763, e iluminação pública no trecho de referida via, que ainda não conta com a pavimentação asfáltica. C é, 80 de 2015, vereadora Rose Iello ao secretário municipal de Obras e, e Serviços Municipais e coordenador da Vigilância Ambiental em Saúde, solicitando informarem sobre a possibilidade do Poder Executivo Municipal notificar o proprietário do terreno localizado na rua Luciano, Luciano Lunardi, ao lado da residência EBAR de número 247, na Vila Ferroviária. Para a necessidade deste executar urgentemente a limpeza da destacada área 81 2015 vereadora de ao vereadora Rosiello, ao prefeito municipal, solicitando informar sobre de possibilidade de determinar o equipamentos dos equipamentos da Academia ao da Livre, da Praça da Igreja Nossa Senhora do Rosário de de Vila na Vila como bem como programar... Manutenção periódica da referida academia. Pela ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, a vereadora Rosiela. Eu solicito, se for regimental, seja feita a leitura na íntegra do requerimento 82. É regimental pedido de vossa excelência, solicito ao senhor secretário que proceda a leitura na íntegra do requerimento citado por vossa excelência. Requerimento nº 82, sessão ordinária de 23 de 2015 Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal. Considerando que no período de seca ocorrido no segundo semestre de 2014, Botucatu foi acometida por grandes queimadas em suas áreas florestais, vales, margens de córregos, de estradas rurais, terrenos baldios, pontos turísticos, ou seja, tanto na área urbana como na área rural. Considerando que as ações contra incêndio em Botucatu, em época de seca e queimada, são realizadas apenas pelo Corpo de Bombeiros do nosso município, cujo financiamento para essa ação advém das taxas pagas pelo, pelos munícipes e direcionadas ao Fundo Municipal de Manutenção do Corpo de Bombeiros de Botucatu, Fuma bom Considerando a participação voluntária de munícipes. Ambientalistas e em especial de ONGs ambientais que sempre colaboram no combate às queimadas e proteção do nosso município. Considerando a importante tecnologia existente de combate a incêndios, utilizando as aeronaves Ipanema da Embraer de Botucatu, em parceria com a Faculdade de Agronomia e o Ministério da Agricultura, onde os pilotos que participam, do Conta Aéreo em Botucatu receberam curso de treinamento de combate a incêndio financiado pelo Ministério da Agricultura. Considerando a necessidade nesse primeiro semestre de 2015 de antecipar antes do período de seca o planejamento de ações estratégicas de prevenção contra incêndios e combate de queimadas, seja em parcerias com empresas que detêm grande estrutura e conhecimento como por exemplo a usina de cana de açúcar, Embraer, Eucatex e Duratex, bem como estudos de ampliação da brigada contra o incêndio do corpo de bombeiro e ou instituição de brigadas voluntárias co contra incêndios formadas por técnicos voluntários, ambientalistas e ongs. Requeremos, depois de cumpridas formalidades regimentais, ouvido plenário. Ao excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Botucatu, vereador André Rogério Barbosa, solicitando o agendamento de uma reunião pública com a Defesa Civil, Secretaria Municipal de Meio Ambiente, Corpo de Bombeiros, Conselho Rural Agrícola, Conselho do Meio Ambiente, ONGs ambientais, Faculdade de Agronomia, empresa e outras para discutir o planejamento de ações estratégicas para prevenção contra incêndios e combate de queimadas, principalmente por Botucatu, é, ser a cidade com maior número de incêndios florestais do estado de São Paulo. Plenário, vereador Laurindo Isidoro Jaqueta, 23 de fevereiro de 2015, vereadora autora Rose Iello. Questão de ordem, presidente. Tem a palavra pela ordem vereadores aí colina Eu Queria parabenizar a vereadora Rose pela iniciativa, solicitar a possibilidade de assinar em conjunto. E lembrar aos colegas vereadores que parte dessa solução está em nosso poder aqui na Casa, que é a aprovação do nosso Código de Meio Ambiente. E se ela me permitir, eu gostaria de assinar junto. Acho que é de uma pertinência muito grande a ideia. Consulta autora da matéria. Tem permissão, tem permissão o nobre vereador Isaías Colino, assim como os demais membros vereadores da Câmara. Requerimento número 83, 2015, vereador Carreira, ao prefeito municipal e secretário municipal de obras e serviços municipais, solicitando informar sobre a possibilidade de efetuar serviços de limpeza dos pontos de escoamento pluvial existente na rua Júlio Vaz de Carvalho, bem como a construção de braços com bocas de lobo do lado oposto ao existente, que hoje. Que hoje estão no canteiro central da via. Estão aprovados os requerimentos que acabaram de ser lidos pelo senhor secretário. Passaremos agora às moções. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da proposição final das moções apresentadas pelos senhores vereadores na presente sessão ordinária, que dependem de votação. Lembro que, conforme disposto no regimento interno, as moções serão lidas e aprovadas em bloco. Caso haja intenção de discutir alguma das moções, a manifestação deverá ocorrer no ato da leitura da matéria, cuja discussão será no final do expediente. Moção número 9/2015, autoria dos vereadores Fontão e João Elias, moção de congratulações para o parco Jean Richard Lopes, responsável pela paróquia Menino Deus, extensiva aos membros da comissão organizadora e voluntários da festa em louvor ao Menino Deus, pelo sucesso de referido evento realizado nos dias 6 e 7 de fevereiro. Moção número 10, autoria da vereadora Rosielo, moção de congratulações para o senhor Miguel Ferreira da Silva, extensiva aos membros integrantes da nova diretoria do Sindicato dos Metal, do Metal, Metalúrgicos de Botucatu pelo importante trabalho realizado em prol da classe metalúrgica no primeiro mandato, que, reconhecimento, que reconhecidamente refletiu na vitória das eleições, bem como pelo novo mandato que se inicia para o comando do destacado sindicato, desejando-lhes grande conquista, a categoria e sucesso nos trabalhos. E a moção número 11, de 2015... Autoria do vereador Curumim, moção de congratulações para o senhor Valdir Bis, extensiva a colaboradores pela criação da primeira rádio web de nosso município, a Botucatu FM. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereadores Isaías Colino. Eu queria parabenizar a Vossa Excelência pela matéria. O trabalho que o Valdir vem realizando lá na Rádio Botucatu FM, de fato, tem sido um diferencial nas comunicações aqui da nossa cidade. Acho que a rádio merece o reconhecimento do poder público e queria solicitar a possibilidade de assinar em conjunto. Agradeço as palavras de Vossa Excelência. Vossa Excelência tem autorização, sei de sua grande parceria lá com o Valdir Bis da Rádio Botucatu FM e queria deixar à disposição de todos os senhores vereadores que entenderem quererem fazer parte da referida moção. Pela ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem o vereador Fernando Carmona. Senhor presidente, eh, eu gostaria de encaminhar a vossa excelência, se for regimental, o pedido de supressão do grande expediente, tendo em vista que hoje é o dia do Rotary. E essa Câmara presta, eh, prestará uma homenagem aos nossos rotarianos pelo grande serviço eh, oferecido não só à comunidade de Botucatu, como à brasileira. Nós estamos recebendo, a noite de hoje, eh, o Dr. Marcos Colense, um grande, renomado advogado, pessoa bastante ligada... Aos movimentos religiosos, um grande rotariano que tem feito um trabalho espetacular em prol do menos favorecido. E, em respeito também ao grande público que acompanha essa sessão, eu gostaria de pedir a supressão do grande expediente, que a gente pudesse oferecer aí um tempo considerável para esse grande clube de serviço. Muito obrigado, senhor presidente. Eu que agradeço, Vossa Excelência. regimental o pedido de Vossa Excelência, vamos submeter a apreciação, senhores vereadores, a supressão do grande expediente. vereadores que estiverem de acordo com a supressão, permaneçam como estão. Está suprimido o grande expediente. Retomando a sessão, estão aprovadas as moções que acabaram de ser lidas pelo senhor secretário. E antes de passarmos ao. Ao dia do Rotary, que importante aqui em Botucatu, nós vamos passar ao pequeno expediente até as nove horas. Temos aí escrito os vereadores. Primeiro vereador escrito, vereador Carlos Trigo. Vossa Excelência tem cinco minutos para falar das matérias, suas matérias apresentadas na presente sessão. Boa noite, senhor presidente. Nobres vereadores, grande público presente aqui hoje nesta casa, aos ouvintes de casa, meu boa noite. No pequeno expediente, nós podemos falar, do, nós pode, nós podemos falar das matérias apresentadas na noite de hoje. Apresentei cinco requerimentos na noite de hoje e vou é, falar um pouquinho das matérias na noite de hoje. O pequeno expediente vai ter às nove horas. O grande expediente. É, foi suspenso, só para que as pessoas os ouvintes possam entender. Né? É, então, o primeiro requerimento, um requerimento, nós apresentamos um requerimento para o presidente desta casa, solicitando uma audiência pública para discutir a campanha da fraternidade. É, a campanha da fraternidade, é, que será agora em 2015, né? é, a campanha da fraternidade. E sociedade, o tema e o lema eu vim para servir. Esse requerimento para poder fazer uma audiência pública tem que ter a autoria e assinatura de quatro vereadores. quem está assinando esse requerimento Carlos Trigo, Lelo Pagani, Fontão e João Elias. Um outro requerimento que apresentei na noite de hoje é solicitando a operação Tapa Buraco, lá nas ruas da Vila Maria, Ruas e Avenida. A Vila Maria está com as vias públicas bastante esburacada. Já falei com o secretário por telefone, também já conversei pessoalmente e estou reforçando aí através de um requerimento. É o requerimento 49. Estou apresentando aí solicitando com urgência aí a operação tapa buraco nas ruas da Vila Maria. Um outro requerimento também que apresentei na noite de hoje é o requerimento de número 50, solicitando uma academia ao ar livre. Lá no Cantídio, de Mora Campo, é, atendendo o pedido de colaboradores e pessoas que trabalham lá no Cantídio. Lá tem 52 pessoas que moram lá no cantídeo, é, com um transtorno mental é, grave, e eles não têm nenhuma atividade. Né? Têm um espaço para colocar uma academia ao ar livre, né? toda cercada com alambrado, mas não tem. É a academia. Então a gente está apresentando para o Executivo é, solicitando essa academia ao ar livre, ou que o que a Prefeitura possa fazer, ou que aponte um canal junto aí ao governo do Estado, é, para quem a gente pode reivindicar esta academia ao ar livre para atender essas pessoas e com certeza será de grande valia, de grande importância uma academia ao ar livre para que essas pessoas com esses transtornos possa fazer atividade física e ocupar um pouco né, o tempo, ocupar um pouco a mente. Outro requerimento também que apresentei na noite de hoje é o requerimento de número 51, é, solicitando uma grade de proteção ali é, num bueiro existente ali na Expedicionário, na rua Expedicionário Almiro Bernardes, na Vila Maria, em frente à igreja evangélica ali, é, descendo ali da Frania Peixoto. É um bueiro bastante grande, até fiz foto, acredito que deve estar mostrando aí a foto. Está é, passando, obrigado. Então já estou mostrando a foto aí, até estive no local né, para pra sentir a, a gravidade de, dessa, desse bueiro sem a grade de proteção. A primeira foto, pelo que eu falei aí para assessoria de imprensa, eu estou do lado aí colocando a bengala, para ver a profundidade vocês vê o perigo que é isso aí e o segundo a segunda foto eu entrei no bueiro para mostrar que dá para passar uma pessoa ali então ali é, naquele local tem uma lombada que recentemente foi colocada ali e as motos o ciclista tem aquele costume de, de passar próximo ao meio fio desviada a lombada pela sarjeta e se for fazer isso acaba caindo. Sofrendo ali um grande acidente. E ali também desce um grande volume de água, é próximo à ponte, é próximo ao rio e pode uma criança, uma pessoa, ser levada ali pelas águas. Então, a gente pede com urgência à Secretaria de Obras, à Prefeitura, que possa tomar providências e colocar o mais rápido possível a grade de proteção. E quando tiver esses tipos de. De coisas assim que essas pessoas me chamarem, eu vou mesmo conferir. Se for necessário, vou entrar no buraco. Estou meio invocado com buraco esses dias. e Então, eu vou mesmo pedir, apresentar requerimento, pedir para tampar os buracos lá da Vila, da, da vila Maria, pedir para colocar grade de proteção nesses bueiros que coloca as pessoas em risco. E um outro requerimento também. Um outro requerimento também, eu sei que o meu tempo está acabando, mas eu apresentei um requerimento solicitando uma grade de. Não, agora já não é mais uma grade, esquece a grade. Agora é um outro requerimento solicitando, só para finalizar, senhor presidente, uma rampa para os cadeirantes ali na, na Avenida Santana, esquina com Pinheiro Machado. Ali tem um consultório médico também que atende pessoas. Que utiliza a cadeira de roda e encontra grandes dificuldades para ir até o consultório. Então a gente está pedindo ali também o quinto requerimento dessa noite, é o número 58, solicitando uma rampa para os cadeirantes ali na Avenida Santana, na Pinheiro Machado. Esquina com Pinheiro Machado. Muito obrigado, senhor presidente. Eu agradeço aí a fala. Nós que agradecemos. Próximo vereador escrito, vereadora Rosiela. Vossa Excelência, tem cinco minutos para falar de suas matérias apresentadas no presente de sessão. Boa noite, senhores vereadores. Boa noite ao público presente, a equipe do Rotary. Hoje é o dia do Rotary, muito bom. É, boa noite ao público que nos acompanha em casa, pela rádio, pela internet. Eu quero falar dos meus requerimentos, é, em especial do requerimento 82, no qual eu peço uma agenda de reunião com diversos órgãos da cidade de Botucatu a respeito de planejarmos ações para o combate a queimadas e prevenção de incêndios na nossa cidade é, parece até é, meio contraditório né nós nesses últimos períodos de chuvas né bastante chuvas e a Rose, preocupada com queimadas. É que é nesse primeiro semestre que nós temos que nos preocupar com o planejamento, porque, a partir de junho, que começa o período de seco, o período de queimadas, e se tomarmos como exemplo o ano passado, em que as queimadas na nossa cidade, nas, nas áreas florestais, nas margens de córregos, em terrenos baldios, em pontos turísticos, como... A igreja de Rubião Júnior, ou seja, na área urbana, na área rural, foi muito afetada pelas queimadas. E Botucatu tem condições de fazer um trabalho de prevenção de incêndios e também de combate de emergência quando há os pontos de queimadas. Principalmente porque nós temos um corpo de bombeiro que trabalha com excelência, mas há necessidade de estudar se. Precisa ampliar a brigada existente no corpo de bombeiro. Existem pessoas da, da sociedade civil, de ONGs, ambientalistas, que já me procuraram e que se colocam à disposição e até têm conhecimento para montar uma brigada voluntária para participar no processo de combate às queimadas e prevenção de incêndio. A nossa cidade tem recurso para isso. O município, os municípios pagam a taxa de contra incêndio que vai para o fundo, munici fundo municipal de manutenção do corpo de bombeiro que é o fuma bom é, então há necessidade de ter a sociedade participando. Ter as ONGs participando, temos as experiências das, das empresas como a Usina de Cana de Açúcar, que tem a estrutura, tem o conhecimento para combater quando há incêndio nas suas plantações, assim como a, a Eucatex, a Duratex. Então, temos que ouvir e buscar os caminhos e a estratégia. E também, é, Botucatu, na, na gestão do Partido dos Trabalhadores, nós realizamos o Contaero, onde houve uma parceria com a Faculdade de Agronomia, quero relembrar aqui o professor Ulisses, que fez um grande trabalho em parceria com o Ministério da Agricultura, na qual vieram pilotos do Estado de São Paulo fazer o curso aqui com os aviões da Embraer, aqueles aviões Ipanema, patrocinado, custeado pelo Ministério da Agricultura, no combate aos incêndios em grandes plantações. Então, nós temos tecnologia, nós temos conhecimento, nós só precisamos sentar, articular, ouvir a sociedade, trazer as empresas, as indústrias, as entidades, os conselhos, o poder público, defesa civil, e vamos traçar as estratégias nesse primeiro semestre, para que não corramos atrás do prejuízo quando houver as queimadas e aí pouca estrutura para combater é, áreas florestais no nosso município. Entendendo, inclusive, que. Botucatu é a cidade com o maior número de incêndios florestais no estado de São Paulo. Então, eu pedi ao agendamento então, uma reunião pública com os órgãos da nossa cidade, Defesa Civil, Secretaria do Meio Ambiente, Corpo de Bombeiros, Conselho Rural da Agricultura, ONGs ambientais, Faculdade de Agronomia, empresas e outras que nós acharmos necessárias para, então, criarmos estratégias para prevenir incêndios e combater as queimadas, porque recursos têm e já estão alocados no Fundo Municipal do Corpo de Bombeiros, do Fumabom, aonde a Prefeitura passa é, anualmente para esse fundo e é o próprio munícipe que paga essa taxa. É, então, é muito importante antecedermos para fazermos o planejamento, traçarmos um plano de ação. É, acho importante ter colocado agora nesse início para a gente iniciar nossas atividades nesse sentido. Então, presidente, tão logo a gente possamos estar agendando essa reunião. É só isso. Uma boa noite a todos. Próximo vereador inscrito a fazer uso da palavra, vereador Lelo Pagani. Vossa Excelência tem cinco minutos para fazer uso da palavra no pequeno expediente. Boa noite, senhor presidente, companheiros vereadores, grande público que nos acompanha hoje. Sejam bem-vindos à nossa Câmara. Muitos pela primeira vez aqui, isso é importante. E dizer que esses cinco minutos a gente só pode falar das matérias da nossa autoria que foram discutidas e foram aprovadas. Como, por exemplo, a, é um pedido que eu faço já há algum tempo. Já desde de, o meu primeiro mandato aqui, para que a prefeitura, o Poder Executivo, faça análise sobre a, a, o, o, a localização da rodoviária. Nós temos uma rodoviária, quem é de Botucatu há mais tempo, sabe que onde está a rodoviária hoje era um buraco, era uma, um, um, uma, uma, uma localização escura, uma localização em que é, praticamente não existia cidade ali, era muito perigoso. E na época do Jamil Curi ele fez, ele recuperou aquela cidade e hoje aquele pedaço da cidade hoje nós temos a a, a rodoviária uma rodoviária é, que re, recebe bem as pessoas. Só que o posicionamento hoje da rodoviária ela faz com que algumas empresas não queiram entrar na nossa cidade porque tem que cruzar toda a cidade. Então a minha sugestão através desse requerimento é que com dinheiro e existe esse financiamento tanto no governo federal quanto no governo estadual, quer dizer a prefeitura praticamente não iria gastar para fazer isso. É que se fizesse um projeto para que a nossa rodoviária ficasse ao lado da rodovia, né? Poderia ser no entroncamento da Castelinho com a Marechal Rondon, enfim, tem que escolher um local em que facilite para os ônibus, para que eles não percam tempo. As empresas pedem isso. Cada vez que a gente vai pedir uma linha e Botucatu está é, é, mal servida de algumas linhas, para o centro do estado de São Paulo, por exemplo, é muito difícil pegar um ônibus e conseguir é, o interesse das linhas em colocar mais horários. Né? E a gente poderia é, aproveitar a, a atual rodoviária, que foi reformada, inclusive, para um, um terminal rodoviário urbano, né? fazer um ponto ali de integração, né? colocar alguma secretaria. Ideia não falta, não vai ser desperdiçado aquele ponto. Então é uma, essa casa aqui, como eu sempre falo, além de aprovar leis, fiscalizar o poder executivo, é uma casa em que é, dá ideias, é uma casa de ideias. Aqui são discutidas, a população vem aqui, usa a tribuna, a, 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 os vereadores. Né? Então a gente faz com que as, as ideias sejam encaminhadas para o prefeito, para toda a sua equipe e que seja analisada a viabilidade. Então aqui vai mais uma vez. Essa, esse pedido então para análise da construção de uma rodoviária ao lado da rodovia parece óbvio né mas infelizmente nós não temos isso o prefeito tem que ter coragem para fazer tem que ter pulso o João Cury é uma pessoa que tem coragem né? já, já demonstrou isso então acho que é importante a gente encaminhar quem sabe o prefeito não compra essa ideia e, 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 e executa uma outra matéria senhor presidente é com relação à Lei Paulista de Incentivo ao Esporte. Existe essa lei, e que permite às empresas abater até 3% de ICMS para financiar projetos esportivos, até o limite de um milhão de reais. O que falta, e através dessa lei aqui, eu já anuncio aqui para meus companheiros vereadores que fazem parte da comissão que foi formada nessa casa, para a gente debater a criação aqui do Conselho Municipal de Esportes que nós vamos começar a, a, as, as nossas reuniões para que a gente consiga chegar ao final é, fazendo a, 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 a criação oficial desse Conselho Municipal de Esporte. Mas falta dinheiro. A prefeitura não tem dinheiro suficiente para isso. Então, nada mais é, lógico do que buscar esse dinheiro na iniciativa privada. Nós vemos aqui na nossa, na, na vizinha Bauru, está se destacando em alguns esportes, o basquete masculino, por exemplo. Né? Mas por quê? Porque tem uma empresa chamada Pascoaloto que está investindo no basquete, agora vai construir um ginásio estilo NBA em Bauru, né? é, está disputando o, a Libertadores da América do basquete masculino né? em Cancún, ganhou ontem. Né? Então, é, é, mas de onde vem o dinheiro? Da prefeitura? Não, da iniciativa privada. Então eu acho que a iniciativa privada ela tem que participar e já existe uma lei. Que ajuda através do abatimento do ICMS, que as nossas empresas colaborem com o nosso esporte. Vamos ver também se a prefeitura tem sensibilidade de eh, colocar isso em prática. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite. Boa noite. Temos é, mais dois minutos. O vereador Carreira fazer uso da palavra até às nove, que encerra o pequeno expediente regimentalmente. Senhor presidente, companheiros vereadores, quero cumprimentar. Pessoal do Rotra que apresenta, na pessoa do sempre governador, nosso querido Colente, dizer que é um clube promissor de serviço, no qual faço parte do LAES de Butucatu. Eu quero falar um pouco do requerimento que eu fiz para a Secretaria de Educação, senhores vereadores, dado o tratamento especial que a Secretaria de Educação tem para as creches de Butucatu. Serviço maravilhoso prestado por eles. O único senão que tem me procurado em alguns munícipes, é o horário das creches. Tá, dado o, o, o trânsito de Butucatu, dado o problema da. Butucatu não está preparado para receber tamanho número de veículos. Então há um atraso, às vezes, nos pais, nas mães, de pegar as crianças. E chateia o funcionário. Com certeza que fica lá a, esperando, sem talvez nem ganhar hora extra. Então estou propondo ao seu prefeito municipal, através da secretária, que faça um estudo. Para postergar mais uma hora, até as 18 horas. Aí vinha realmente contemplar todos os usuários das creches de Butucatu. Ou então, colocar em sistema de rodízio um funcionário até as 17, 30 horas, para suprir esses 10, 12 minutos de atraso dos pais e da mãe, que às vezes chega até é, com constrangimento buscar seu filho, dado o atraso periodicamente. Então, esse vereador fez esse requerimento. Não é para questionar o, o funcionamento, porque as creches de Butucatu realmente são de primeiro mundo. O seu prefeito, a nossa secretária, tem um carinho especial, um zelo especial. E esse vereador quer só contribuir ainda mais para esse prestígio desta administração. Fiz também, junto com o Valmir Reis, um requerimento pedindo uma casa lotérica lá no shopping, ou na casa de mediações, para contemplar aquele pessoal do Riviera, Marajuara. É, é, Jardim Botucatu de Rubião Júnior, na qual pertence é, é, ao meu companheiro Curumim, que luta com veemência, para realmente dar a melhor condição de uso para esse pessoal pagar suas contas ali tão próximo de suas casas. Então, era essa é a minha mensagem de hoje e agradecer os ouvintes da Municipalista e quero mandar um abraço especial ao doutor Craveiro, que é um ouvinte assíduo da Câmara de Botucatu. Doutor, um abraço de todos os vereadores. Muito obrigado. Agradeço, nosso sempre presidente, vereador Carreira, pelas palavras. Encerrando o um pequeno expediente, passaremos então é, a palavra os nossos amigos rotarianos. Eu, eu queria aqui é, propor aos senhores vereadores a suspensão dos trabalhos por 15 minutos. É, para que a gente possa acolher aqui o nosso sempre governador é, Marco Colense e a quem eu gostaria, de, posterior a essa apreciação, tenho certeza que será votado unanimemente para vir fazer parte da nossa tribuna. Os vereadores estiverem de acordo com a suspensão por 15 minutos, permaneçam como estão. Está aprovada a suspensão. Eu queria, antes de, de, de iniciar, relatar. A solicitação da tribuna pela governadoria do Distrito 4310, Rota Internacional, Ano Rotário 2014-2015. A senhora Michico Sacati, que infelizmente nossa governadora não pôde é, vir até a Câmara Municipal hoje, mas deixou o cumprimento a todos os presentes e a todos o colegiado de vereadores em nome desta presidência. É, quem assina o referido ofício, solicitando. É o uso da tribuna é o presidente do Rotary Club Botucatu, Cuesta José Sérgio de Carvalho a quem agradeço o ofício a a quem eu também deferi a solicitação para a noite de hoje e também relatando que temos nessa casa a lei número 4.320 de 15 de outubro de 2002 de autoria do ex vereador ex presidente dessa casa Newton Colense Júnior que institui no município de Botucatu o dia do Rotary e das outras providências. Então, com, muita, com muito carinho, com muita honra que nos é, prestigia na noite de hoje, gostaria de convidar o Dr. Marco Antônio Colense, do Rotary Club Botucatu Cuesta, nosso sempre governador, que representou muito bem o Distrito 4310, 2011 2012, que vem a fazer uso da palavra na tribuna desta casa. Tem a palavra nosso amigo de longa data, Marco Antônio Colense. Excelentíssimo vereador Curumim, digníssimo presidente dessa Câmara Municipal, onde na sua pessoa gostaria de saudar todos os vereadores aqui presentes. Companheiros votarianos, convidados e nossa população. Estou aqui hoje representando a nossa governadora, a companheira Mitico Sacate, que por outros motivos ela se encontrou hoje em Daiatuba porque hoje, na data de hoje, especificamente hoje, 23 de fevereiro, que nós comemoramos o Rotary. E como a sua agenda nesse ano Rotário é muito extensa, então ela me deu essa tarefa de poder representá-la aqui. Primeiramente, gostaria de agradecer ao convite dos membros dessa conceituada Casa de Leis, para que pudéssemos, na data de hoje, fazer uso da palavra em comemoração ao aniversário do Rotary Internacional, que irá completar, exatamente hoje, 110 anos de existência. Essa data corresponde à da primeira reunião do Rotary Club realizada na cidade de Chicago no ano de 1905. Desse memorável encontro participaram Paul Héres, nosso fundador, e mais três amigos, que, segundo os historiadores, conversaram sobre suas experiências pessoais e ouviram de Paul Héres o seu plano geral para as reuniões do clube que se formava. Ali se iniciava o primeiro clube do mundo dedicado à prestação de serviços. É provável que o primeiro motivo para a criação do Rotary Club estaria no fato de que Paul Harris queria trazer para a cidade de Chicago o mesmo ambiente amigável das pequenas cidades onde morou durante toda a sua juventude. O nome Rotary deve-se ao fato das reuniões deste primeiro clube de serviço serem realizadas em rodízio nos escritórios seus fundadores e primeiros sócios. Rotary é uma organização internacional com mais de um milhão e duzentos de empresários, profissionais e líderes comunitários. Os associados do Rotary Club são chamados e conhecidos como os Rotarianos e prestam serviços humanitários, enfatizam altos padrões éticos em suas profissões e ajudam a promover a boa vontade e a paz mundial. No mundo, temos cerca de 35 mil clubes, em mais de 215 países e áreas geográficas, que são entidades apolíticas, não religiosas e abertas a pessoas de todas as culturas, raças e credos. Já no Brasil, o Rotary conta com mais de 50 mil associados em 2.400 clubes de serviço nos 38 distritos rotários. O principal objetivo do Rotary contido em seu lema "Dar de si, antes de pensar em si, é servir na comunidade, no local de trabalho e em todo o mundo", através de projetos que visam tratar de assuntos atuais e de extrema importância, como crianças em situação de risco, pobreza e fome, meio ambiente. Analfabetismo e violência. Os rotares também apoiam iniciativas pró-juventude, promovendo desenvolvimento profissional e oportunidades educacionais. Todo ano, milhões de, mais de um milhão de rotarianos participam de projetos de prestação de serviço em comunidades espalhadas pelo mundo inteiro. São projetos diversos, mas que buscam sempre a solução de problemas miseráveis. Para se ter uma ideia, em nossa cidade somos aproximadamente 180 rotarianos, divididos por cinco clubes de serviço. O Rotary Clube Botucatu, que foi o primeiro clube aqui em Botucatu, que contou com esse ano com 75 anos de fundação. O Rotary Clube Botucatu Norte. O Rotary Clube Botucatu Bons O Rotary Clube Botucatu Cuesta. E o Rotary Clube Botucatu Cidade Alta. Hoje aqui representado nessa, nessa tribuna por todos os companheiros aqui todos esses pertencentes ao Distrito 4.310, onde a nossa governadora atual é a companheira Mitiko Sacate desta cidade e que pertence ao Rotary Club Botucatu-Bonsares. Não podemos também deixar de mencionar o apoio e os serviços prestados pelos nossos cônjuges, através das casas de amizades, ou das associações de famílias e rotarianos, essas presentes em cada Rotary Club mencionado anteriormente. Dentro do nosso quadro associativo, já tivemos a honra de termos companheiros diversas personalidades botucatuentes, entre elas prefeitos, vereadores, empresários, professores, entre outros. O objetivo do Rotary é estimular e fomentar o ideal de servir, com base de todo empreendimento digno, promovendo e apoiando o desenvolvimento do companheirismo como elemento capaz de proporcionar oportunidade de servir, o reconhecimento do mérito de toda ocupação útil e a difusão das normas de ética profissional. A melhoria da comunidade pela conduta exemplar de cada um em sua vida pública e privada, e a aproximação dos profissionais de todo o mundo, visando a consolidação das boas relações, da cooperação e da paz entre as nações. Com isso, temos registrado em nossa cidade diversos projetos implantados, onde cada rotariano da nossa cidade e do mundo inteiro investem no aparelhamento de nossas instituições contribuindo para a significativa melhora dos cidadãos atendidos, sejam eles crianças, idosos ou portadores de necessidades especiais. Não poderíamos deixar de citar ainda um dos maiores programas que o Rotary possui, que é o combate para a erradicação da poliomielite em todo o mundo, com a doação de milhões de doses de vacina. Todo ano, o Rotary lança um novo lema como meta de serviço, a ser realçado durante todo esse ano. Esse ano o nosso é... Faça o Rotary brilhar. Lema esse que busca explicar o Rotary, a não Rotarianos e validar nossos trabalhos Rotarianos. Para o próximo ano Rotário, o nosso distrito será governado pelo companheiro Luiz Henrique Furlan do Rotary Clube da Etuba Voltura, que deverá trabalhar com o lema: seja um presente para o mundo. Paul Heres, nosso fundador dizia: esforços individuais, quando bem direcionados, podem realizar muito, mas o bem maior virá Necessariamente do esforço conjunto de muitos homens. Esforços individuais podem atender necessidades individuais, mas esforços conjuntos são dedicados a servir à humanidade. O poder de esforços conjuntos é ilimitado. Nenhum homem pode apropriar-se desse poder supremo para seu próprio uso. Essa é uma das regras do universo. Devemos entender claramente a justiça que ela encerra e atender seus requisitos. A todos os vereadores, em nome dos rotarianos, nosso muito obrigado e que possamos cada vez mais servir a Deus na pessoa dos nossos irmãos. Boa noite. Nós que agradecemos nosso sempre governador, Marco Colense, grande companheiro. Tive a oportunidade de presidir essa casa 2011-2012, quando Vossa Excelência também. É, foi governador e sempre eterno governador é, do, do, do Rotary Internacional. Então, é do melhor, do, do Distrito 4310. É, a quem tenho também há muito que agradecer vários convites. Tive a, a, a parceria de estar presente em vários eventos e pude presenciar o trabalho do Rotary, como outros vereadores dessa casa que também já fizeram parte, já participaram. E a gente sabe da importância que tem. Os rótales, vamos colocar assim, não apenas em Botucatu, mas um destaque especial aos de Botucatu, é que é o lema servir. Servir sempre é o próximo, um grande parceiro da municipalidade, um grande parceiro é, das pessoas, como foi destacado por Vossa Excelência, colocando é, pessoas com deficiência que têm um, uma grande parceria do rotary eu já presenciei alguns fatos de cadeiras de rodas, cadeira de banho, que os rotary fazem. Fazem umas campanhas importantíssimas para o município de Botucatu, destacando esses projetos de parceria. Nada mais justo que esta casa, falo em nome de todos os vereadores, da gente poder é, fazer esse ato, ouvir as palavras é, é, que Vossa Excelência explanou nessa tribuna, e gostaria aqui, tenho certeza, que em nome de todos os vereadores, na próxima segunda-feira, nós possamos aí, fazer uma moção coletiva. A, aos cinco rótulos de Botucatu, destacando esse dia é, é, Botucatuense, que foi implantado pelo seu irmão quando foi vereador desta casa, para a gente poder, é, de forma pública, emitir o um agradecimento que os rótulos de Botucatu é, é, fazem em prol da nossa comunidade. Então, nada mais justo, nada mais digno que esta casa venha, nesse momento, prestar esse agradecimento à pública, aos senhores. E falo aqui em nome dos 11 companheiros vereadores que. Tenho certeza que, em nome da população do Botucatu, agradece esse trabalho que vocês representam e fazem em prol da nossa comunidade. Obrigado e obrigado mais uma vez pelas palavras. Eu queria aqui inverter os papéis hoje, ao invés de a gente convidar a todos para a gente poder fazer uma foto aqui, nós, vereadores, vamos até vocês para a gente poder fazer uma foto coletiva que a gente possa divulgar esse dia e o. Acima de tudo, o brilhante trabalho que os rótulos de Botucatu prestam em prol da nossa comunidade. Então, vamos, convidar os senhores vereadores, como o tempo está suspenso, para a gente poder se deslocar até lá. Obrigado. Retomamos aqui a presente sessão. Passaremos a ordem do dia. Sessão ordinária, 23 de fevereiro do ano de 2015. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores para, presente, para a presente a sessão, sessão ordinária a serem apreciados os projetos. Vereador Curumin. Presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Valmir Reis. Presente. Vereador Carreira. Presente. Vereador Fernando Carmoni. Presente. Vereador Zeias Colino. Presente. Vereador João Elias. Presente. Vereador Lelo Pagani. Presente. Vereador Reinaldinho. Presente. Vereadora Rosielo. Presente. E vereador Fontão. Presente. Com a presença de todos os senhores vereadores, e havendo o número legal, vamos iniciar a ordem do dia. Para apreciar o seguinte projeto: Projeto de Lei número 002-2015, de iniciativa do Prefeito Municipal, que dispõe sobre a venda de imóvel de propriedade do município de Botucatu, localizado na rua José da Alfarra, com fundos para a rua Major Leônidas Cardoso. Discussão e votação únicas, quórum dois terços, pedido de visto solicitado pela vereadora Rosiello está em discussão a matéria Peço a palavra senhor presidente tem a palavra por quinze minutos para discutir a matéria vereador Reinaldinho Senhor presidente, excelentíssimos senhores vereadores, público presente, eu não poderia, senhor presidente, de deixar de fazer uso da palavra para falar sobre esse projeto, é o projeto 002, que trata da venda do, do desse imóvel de propriedade do município de Butucatu localizado ali na Rua José da Alfarra, com fundos para a Rua Major Leone das Cardoso. É, por que razão, senhor presidente, eu entendi que deveria fazer uso da palavra. Eu quero diante de mão dizer que, com respeito à opinião de todos os senhores vereadores, mas eu me posiciono mais uma vez contrário à venda do, do deste terreno. É, os senhores se lembram. Eu já fiz uso da palavra aqui por diversas vezes sim, quando veio o projeto é, semelhante a esse. É, alguns eu confesso que, inclusive, votei a favor da venda e outros me manifestei é, ao contrário. E o que faço também é, é, na, na noite de hoje. Por que razão, senhor presidente? Eu votaria, votarei ao contrário a aprovação do, do presente projeto. Primeiramente, porque é um terreno é, relativamente grande, não é um terreno pequeno. Nós temos observado que o senhor prefeito tem encaminhado a esta casa as justificativas. E a maioria das justificativas que até então é, chegou aqui a esta casa era é, dizendo que os terrenos eram relativamente pequenos, portanto inservíveis para a prefeitura, né, em razão do tamanho, e que nesses terrenos não seria possível a construção eh, de equipamentos públicos, o que em alguns deles, em alguns projetos, a gente provou o contrário, que os terrenos não era pequeno conforme foi colocado na justificativa. Desta vez, senhor presidente, vem uma justificativa que eu até vou fazer questão de fazer a leitura da justificativa para que as pessoas que estão. É, nos ouvindo, é, entendam o que veio escrito e assinado pelo senhor prefeito né, e as razões é, que eu me coloco contrária à aprovação do projeto. Diz assim a justificativa, senhor presidente. Trata-se de projeto de lei objetivando é, obter autorização legislativa para a venda de imóvel disponível do município de Buticatu. Referido de imóvel foi adquirido por meio da escritura pública de desapropriação por que que, então, já foi até desapropriado lá atrás? Nós não entendemos, não sei por quem, inclusive, que foi feita essa desapropriação. Qual é a razão? Todavia, considerando que o imóvel encontra-se sem destinação específica pela administração municipal, inclusive temendo pelo risco de invasões, optou por sua venda. O imóvel objeto da presente autorização legislativa será alienado mediante processo licitatório. Pelo exposto, anteriormente, e considerando o conhecimento que os senhores vereadores possuem sobre a matéria em questão, aguardo confiante a aprovação da presente propositura. Só isso. Essa é a justificativa encaminhada pelo senhor prefeito. É, senhor presidente, então eu entro no, no, no assunto. Então, por mais que eu digo com respeito aos seus colegas, senhores vereadores, que venham. Com argumentos diferentes. Aliás, sempre aparece, em todas as sessões, argumentos diferentes do que está assinado pelo prefeito municipal. Até, até hoje eu não consegui entender. Se escreve uma coisa e os companheiros vereadores, alguns, procuram fazendo justificativas totalmente diferentes do que foi assinado pelo senhor prefeito. Não consegui entender até então o vereador Léo Pagano essa situação. Eu tenho dito, e eu quero. Ser coerente, é, reafirmar o meu posicionamento, que nós não somos contra, na verdade, a venda de um determinado terreno, desde que o terreno realmente seja inservível, né, é, e que é, os valores a serem apurados através do processo licitatório ele seja destinado. É, para investimento com uma finalidade específica. A gente vota, assim, com muito mais tranquilidade. Então, vai-se fazer uma ponte? Coloca-se lá é a razão que está sendo... Isso que é a verdadeira justificativa. Estamos vendendo esse terreno, porque nós temos a necessidade de fazer uma ponte em determinado lugar, não temos recurso, então nós vamos angariar esse recurso, através da venda desse terreno, através do processo licitatório, e vamos investir é, para fazer aquela ponte. Isso poderia, inclusive, ser colocado na própria lei, assegurar dessa forma, para que todos nós possamos votar com muita tranquilidade. Houve um questionamento por parte de um companheiro vereador, senhor presidente. Ah, mas será que pode? Claro que pode. Sempre você pode destinar como foi destinado aquele que eu defendi aqui a venda de duas áreas para a construção de moradias. Lá foi colocado que é, o fins. Específicos para a construção de moradia, que é aquele terreno ali nas proximidades da Coab 2 e os 342 lotes que fica ao lado do Maria Luísa. Então, é perfeitamente possível é, se colocar no projeto de lei é, a finalidade da venda do terreno e cujo valor seria utilizado para um determinado fim específico. Eu acho que a forma mais transparente é. De conduzir as coisas aqui na, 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 na Câmara Municipal através do, do processo legislativo. Veja bem, é senhor presidente, senhores vereadores, nós sabemos né, que quando se diz que é, ele está sendo inservível, né, é, às vezes eu, eu, eu tenho a minha discordância. Né, Por quê? Nós temos uma grande quantidade de casas é, aqui no município de Butcatu que são alugadas. Cujo aluguel é pago pela municipalidade né, para, as mais diversas, é, para os mais diversos equipamentos é, públicos municipais. Então, significa que é, se nós usássemos esses terreno, cujo tamanho é suficiente para fazer é, uma, esse equipamento público, com toda certeza. É, se nós fizermos um cálculo, eu não tenho os valores do, do aluguel que é pago, eu não tenho, senhor presidente, no momento, a quantidade de imóveis que, é, cujo pagamento do aluguel é feito pela prefeitura, mas se nós somarmos isso daí, o que é pago mensalmente pela prefeitura. E construirmos esse equipamento público, se ela paga aluguel, é porque ela tem a necessidade. Eu acho que, num curto período de prazo, nós teríamos recuperado é, é, todo esse dinheiro e deixaríamos de pagar aluguel. Esse é apenas um exemplo. Né? Então, senhor presidente, eu é, não concordo é, com a venda desse terreno, e ainda mais, eu deixo claro a, a todos os senhores, vereadores, né, eu fiz a leitura de uma forma assim, muito cuidadosa, senhor presidente. E eu observei que o lote que está sendo proposto é esse lote do meio. É um lote é, ligeiramente irregular, ao lado de um outro lote da prefeitura. Então, somados os dois lotes, observamos que nós temos uma área relativamente grande dentro do centro da cidade. E poderia sim ser destinada a um equipamento cujo destino poderia ser discutido com a sociedade. E fazer um equipamento público que venha atender as necessidades da nossa população, já que o terreno ele pertence ao povo, né? ele pertence à prefeitura, mas é um do, pertence ao, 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 ao patrimônio daquele um que paga os seus impostos com regularidade e muitos deles têm até dificuldade de pagar os seus impostos. Então veja que o terreno ele é relativamente grande, esse terreno em questão é mais de 1.500 metros quadrados. E esse ao lado é muito maior ainda, embora não tenha o tamanho da área do segundo terreno, senhor presidente, né, que eles são contíguos, os terrenos, mas eu imagino que pelo, pelo desenho passaria, eu acho que acima de quatro mil metros quadrados, 3.500 metros quadrados, somando-se os dois. Então daria, o senhor, senhor observa, senhor presidente, que é um, são duas áreas é, relativamente grandes, que poderia... Comportar sim um grande equipamento público. Então, eu me manifesto é, contrário à, à aprovação do, do, do terreno, quero dizer que eu respeito a posição de todos os senhores, que respeitem a minha posição. Esse discurso eu já fiz em discussões anteriores aqui na, na tribuna desta casa, e eu disse que sempre seria meu comportamento, quero ser coerente com os meus posicionamentos em, em discussões anteriores. Então eu me manifesto. Contrário, votarei o contrário à aprovação é, do projeto, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, vereadora Rosiê. Eu solicito que o secretário, se for regimental, seja feita a leitura do relatório do meu pedido de vista que eu fiz na, na última sessão para instruir. É regimental e nós, nós, nós adiantamos é, que a secretaria providenciou cópias para todos os senhores vereadores. Mas acato o pedido de Vossa Excelência. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Leandro Pagã. Eu ouvi atentamente o vereador Renaldinho e concordo com ele. Que a justificativa realmente. É, eu conversei com os vereadores da bancada do prefeito e é uma, é uma verba da educação e que vai ser utilizada para a construção de uma creche, mas não está escrito na justificativa isso. Então, até em respeito à Câmara, em respeito aos vereadores eles se comprometeram a, a, a mudar a justificativa, até para ficar isso aí registrado na Câmara. Então, para dar essa oportunidade para a Prefeitura, senhor presidente, eu peço o adiamento de uma semana para que é, haja essa mudança e que a gente faça uma nova análise, então. Pela ordem, senhor presidente. Tem a palavra, pela ordem, vereador Fernando Carbone. Senhor presidente, é, a, a, apenas para, para enriquecer ainda mais a decisão dos senhores vereadores com, com relação ao adiamento, é, esse terreno, ele pertence evidentemente à educação, como está escrito aí, e, e todo o recurso será utilizado realmente para a construção de uma creche é, essa creche poderá ser ou na Vila Jardim ou então na Vila Real, onde existe uma demanda muito grande, então esse é o objetivo é, em, em, em comum acordo com os vereadores é, a gente vai promover o adiamento é, para que a gente possa enriquecer mais explicações é, para poder que não pare nenhuma dúvida, senhor presidente, muito obrigado Agradeço. Antes de a gente proceder a votação do pedido de adiamento do vereador Lelo, nós vamos providenciar, como foi requerido pela vereadora Rose, a leitura do relatório. Consulta, vereadora, se, se mantém. Mantém a... o pedido da leitura do meu relatório. Então será feito e posteriormente põe apreciação ou, ou, ou solicitação do vereador Lelo do adiamento do referido projeto. Solicito ao senhor secretário que proceda à leitura do, reta, do, do relatório. Câmara Municipal de Botucatu, relatório, referência a pedido de vista de processo constante de pauta da ordem do dia da sessão ordinária de 19 de fevereiro de 2015, projeto de lei número 2, de 2 de fevereiro de 2015, que dispõe sobre venda de imóvel de propriedade do município de Botucatu. O pedido de vista decorreu da necessidade de efetuar melhor análise do. Referido projeto de lei, o qual solicita autorização para o Poder Executivo vender o bem de propriedade do município de Botucatu, sendo um terreno com área total de 1.54141 metros quadrados, com avaliação de 940 mil reais, que será alienado por meio de processo licitatório. Inicialmente, cumpre informar que, referida à área, pertence à Prefeitura, dispõe de excelente localização no centro da cidade de Botucatu, ladeado por principais vias de ligação centro, como Rua José da Alfarra e Rua Major Leone das Cardoso, fato que desmonta a justificativa do senhor prefeito municipal, descrita na, no presente projeto de lei, de que a mesma corre risco de invasões uma vez que a área está a cerca de 500 metros da, do, da própria prefeitura, podendo ser facilmente fiscalizada pelo Executivo, além de importantes consultórios médicos e empreendimentos, como o condomínio Vivendas do La Salle. E considerando ainda que a referida área faz uma extensa divisa com, com o córrego Tanquinho, ou mesmo poderá ser utilizada para projetos educacionais ambientais ligados à Secretaria... De educação e meio ambiente. Portanto, não cabe uma pobre justificativa do Poder Executivo de que o imóvel encontra-se sem destinação específica pela administração municipal, inclusive temendo pelo risco de invasões e que por isso optou por sua venda. Há que considerar que a região central da cidade pouco dispõe de área pública e que, devido ao adensamento, de casas residenciais e prédios para escritórios, consultórios e empreendimentos habitacionais já existentes. A administração deveria assegurar tal área em benefício da população para um futuro parque lianar de lazer e conservação de proteção ambiental, pois ao longo do córrego Tanquinho somente esta área pertence ao poder público, com exceção da sua nascente já desapropriada para o mesmo fim. E o fato da Prefeitura, nos últimos 12 anos, fechar suas finanças com superávit financeiro, reforça não haver justificativa da necessidade de venda do terreno com área total de 1.541 metros quadrados, avaliados em apenas R$ 940 mil, reais, com excelente localização no centro de Botucatu, na divisa com o córrego do Tanquinho, com todas as infraestruturas oferecidas e ideal para o projeto edu educacional. De conscientização ambiental ligado à Secretaria de Educação e Meio Ambiente para Parque Lenar de Lazer e Conservação e Proteção Ambiental, Botucatu, 23 de fevereiro de 2015. Vereadora Rose Iello. Vamos agora submeter à apreciação dos senhores vereadores o requerido pelo vereador Lelo Pagani que é a suspensa, a, o adiamento do projeto. Por uma sessão. Se os vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão. Está aprovado o adiamento por uma sessão, voltando na próxima segunda-feira. Pela ordem, senhor presidente. tem a palavra pela ordem, vereador Reinaldinho. Senhor presidente, se vossa excelência permitir, eu gostaria de fazer um requerimento verbal. Até vossa excelência, a autorização. É, para o jurídico da, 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 da casa, é, se a justificativa. É, ela o prefeito coloca a destinação do do, do, do imóvel né é, para a construção de creche ou de ponte seja o que for na justificativa estou me referindo se o prefeito é obrigado a cumprir o que está na justificativa é, eu eu entendo que não né mas eu gostaria de pedir à vossa excelência que pudesse ter um parecer jurídico para que os vereadores quando votar sabemos realmente é, é, no que diz respeito às questões jurídicas né? É, se são é, corretas, se são incorretas, para nós sabermos o posicionamento que nós podemos adotar é, de acordo com o que realmente o que diz a lei. Eu acato o requerido por Vossa Excelência, iremos encaminhar o jurídico que proceda juntamente com o parecer é, é, do projeto, que na realidade já foi dado, mas se chegar a, a ser remetida alguma mensagem a esta casa, que possa também colocar um considerando a respeito do que foi indagado por Vossa Excelência. É, nada mais havendo a ser tratado, declaro encerrada a presente sessão ordinária. Passaremos à sessão extraordinária. Solicito ao senhor secretário que proceda a chamar os senhores vereadores para a presente sessão ordinária é, extraordinária. Vereador Curumim. Presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Valmir Reis. presente Vereador Carreira. Presente. Vereador Fernando Carmone. Presente. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereador João Elias. Presente. Vereador Lelo Pagani. Presente. Vereador Reinaldinho. Presente. Vereadora Rose Iello. Presente. E vereador Fontão, presente. Com a presença unânime dos senhores vereadores, passaremos então à sessão extraordinária. Essa presidência um cumprimento de suas atribuições e, de acordo com o regimento interno, convocou. Vossas Excelências, para a presente sessão extraordinária que está sendo realizada na data de hoje, 23 de fevereiro do ano de 2015, para ser discutido e deliberado o único projeto abaixo. Primeiro projeto de lei complementar número 005-2015, de iniciativa do prefeito municipal que dispõe sobre alteração da lei complementar número 1119 barra 2014, LDO, exercício 2015, e abre crédito adicional suplementar no valor de R$ 1.395.534,47 nas Secretarias Municipais de Esportes, Desenvolvimento e Habitação, e crédito adicional especial de R$ mil R$ 367,03, na Secretaria Municipal de Habitação. Discussão e votação únicas. Coro, maioria absoluta. Está em discussão a matéria. Nenhum vereador querendo fazer uso da palavra. Está encerrada a discussão. Vamos colocar em votação. Os vereadores estiverem de acordo com o mesmo, permaneçam como estão. Está aprovado por unanimidade o voto, senhores vereadores. Antes de encerrarmos, queria relembrar os senhores vereadores das atividades agendadas. Dia 25 de 2, quarta-feira, 9 horas, a Prefeitura Municipal realizará audiência pública para demonstração e avaliação do cumprimento das metas fiscais relativa ao terceiro quadrimestre de 2014. Setembro a dezembro será nesta casa o evento. Dia 26. Do 2, quinta-feira, às 19h30, audiência pública para debater sobre o Plano Diretor de Mobilidade Urbana de que trata o projeto de lei 001-2015, que será presidida pelo vereador João Elias eh, e os demais vereadores, eu não me recordo os nomes aqui, mas são quatro membros: vereador Lelo, vereador Carmone e vereador Fontão. Enfim, eh, todos os vereadores fazem parte da referida, da referida propositura, tendo em vista que o primeiro signatário, o vereador João Elias, que irá presidir a presente sessão. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra pela ordem, o vereador Carlos Trigo. É os vereadores autor João Elias, Carlos Trigo, Fernando e o Valmir Reis. Agradeço a Vossa Excelência, tendo em vista. Que a matéria aprovada é de autoria de todos os senhores vereadores deste desta casa. Eu queria agradecer mais uma vez a paciência de todos, desejar um ótimo noite e encerramento da referida sessão até a próxima segunda, se Deus quiser.